E aí, amigos, tudo bem? Beleza? Também tô bem. Então, faz um tempo que eu não faço vídeo aqui pro canal. Tive alguns problemas de mudança do trabalho, né? Então eu demoro muito hoje para ir de um lugar pro outro. Eu vou 2 horas e meia, 3 horas por dia dentro de uma condução para ir e para voltar, né? Meu trabalho fica a 44 quilômetros daqui e acaba ficando longe, né? Então é meio complicado, eu chego muito cansado e não tenho muito ânimo para fazer um vídeo e tal. Falando em ânimo, o que que eu vou fazer? Não é meia proposta do canal, mas como eu disse lá no vídeo de abertura, né? A gente vai falar um pouco sobre coleções, sobre colecionismo em geral e vai falar sobre a minha vida, né? Às vezes tem algum videozinho aí perdido sobre a minha vida. E um deles de hoje é sobre isso. O que acontece? Tá passando um avião, tá? Eu não vou ter corte no vídeo. Então tá passando um avião aqui. Eu moro perto do aeroporto de Guarulhos. Então vira e mexe tem avião, muito avião. Bom, eu vou começar hoje. Hoje é sábado, dia 28 de novembro. Tô começando um regime. Vou tentar fazer um regime baseado naquele regime cetogênico lá, né? Que corta os carboidratos. Vou ver o que vai dar, né? Eu não estou muito familiarizado com tudo isso, mas estou precisando. Eu acho que vai melhorar o meu ânimo, minha autoestima, enfim. Quem sabe eu consigo fazer mais vídeos sobre o colecionismo. Então esse é o primeiro vídeo, eu vou começar hoje. Comprei umas coisinhas no mercado esses dias aí. Passei na balança hoje de manhã, já olhei lá e 121,700, meus amigos, 121,700 kg. Vou fazer o regime por 15 dias. Vou aproveitar que eu estou de férias. Vou fazer esse regime por 15 dias. E eu queria a ajuda de vocês aí. Se vocês já fizeram, se puderem comentar o que pode comer, o que não pode. Eu estou assim, devorando tudo que eu acho na internet, né? Estou lendo para aprender. Vou fazer umas caminhadas também, todos os dias, e vou postar esse vídeo diário, ver se eu consigo fazer esse vídeo diário mostrando como é que tá a evolução. Preciso perder um pouquinho da barriguinha aqui, né? Mas vamos ver o que vai dar, tá bom? Então, um abraço, me desejem sorte e vamos começar. Tô com 121,700. Curtam o vídeo aí e vamos lá. Tô com coragem. Vamos ver se vai dar tudo certo para começar e terminar. Pelo menos esses 15 dias e ver o resultado. Tá bom? Vocês vão acompanhar junto comigo aí. Pelo menos eu vou postar. Não sei se vai ser um vídeo diário ainda, mas vamos ver o que vai dar. Vamos ver o tamanho da fome que vai ficar. Tá bom? Um abraço para vocês. Até mais. Tchau.